Você sabia que pode triplicar a sua renda em 2020 trabalhando com Mega Hair? Conheça agora Cabelos de Grife. É a sua chance de adquirir um stand master com produtos de qualidade da marca patenteada, que é primeiro lugar em toda a região norte fluminense do Rio de Janeiro. E você ainda ganha diversos bônus, cursos completos, acesso à plataforma online com diferentes técnicas de Mega Hair e um e-book exclusivo e completo de como aumentar as suas vendas. Quer mais? A entrega é garantida para toda a América Latina. Cabelos de qualidade tem que ser Cabelos de Grife. Caralho, Evolution, mano. Puta que pariu. Galera do Mundo Surreal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje é dia de quê? De vlog! Então segura aí, a gente vai rodar esses parques que estão hoje. Como eu disse pra vocês há um tempo atrás, chega fim de ano, os parques fazem o quê? Eles procuram as regiões praianas. Eles vão para as cidades que tem praia. E isso acontece aqui na região dos lagos do Rio de Janeiro. E é isso que a gente vai fazer. A gente vai para Rio das Ostras, a gente vai para Macaé, a gente vai para Cabo Frio e a gente vai conhecer aí quais são esses parques que habitam as praias cariocas. Mas só depois da vinheta. E aí, galera do Mundo Surreal? Jesus, meu Deus do céu! Jesus Cristo! Puta que pariu! Então, finalmente a gente chegou e olha pra onde eu vou. Aliás, nós vamos. Pra onde? Pro Evolution, pro Crazy Dance. Eu tô falando é do Play City, que tá aqui em Rio das Ostras. Mas eu não tô sozinho, não. Eu trouxe um rapaz aqui pra participar desse vídeo, que ele meio assim, caga de medo de andar nos bagulho, entendeu? Vocês vão conferir tudo isso no vídeo de hoje. Em mais um vídeo, o quê? Original, do seu Mundo Surreal. Bora comigo! Tô meio cagando, mas... Galera, então, esse aqui é meu amigo, o nome dele é Wesley, e eu trouxe ele para um parque de diversões. Eu tô meio que convertendo meus amigos, convertendo o povo a passar a gostar de parques. Porque, literalmente. É, até então é um assunto que ele desconhecia. E ele passou a gostar de parques e se interessar mais sobre parques vendo o nosso canal aqui, o Mundo Surreal. Isso é verdade. E aí eu trouxe ele de cobaia e eu levei ele de cara logo aonde, galera? Evolution. Lá no Evolution, mano. E é isso que vocês vão conferir agora. Mas antes da gente assistir essa pagação de mico parque afora, bora fazer aquela inspeção que é de lei aqui no Mundo Surreal e ver como que estava o estado de conservação do Play City. Será que estava tudo ok? Bem, a gente já começa pela motinha. É, as motinhas estavam andando. Na moral, as motinhas estavam tão da hora que dava pra pôr um motor nelas e partir pra praia. E os cavalinhos estavam lá de boa, girando também no carrossel. Nem uma luzinha queimada sequer. Nota 10. Até as lixeirinhas do Play City estavam uma gracinha. Dá até pena de jogar lixo aí dentro, né não? Esse é o brinquedo infantil que eu acho mais curioso, porque tem de tudo, tem de espaçonave. Eu só sei que eu caí da espaçonave, eu fui caindo lá de cima. Carrinhos, palhaços e até trator, meu irmão. Ou seja, dá pra criança viajar à vontade ali dentro. Se quiser ir de cavalo, também vai. E a atração, como vocês podem observar, impecável também, tudo funcionando, nem um arranhãozinho sequer. Quem confirma isso aí é a Dame Vagabunda, ó. E mesmo sendo um parque itinerante, galera, o parque também disponibiliza... Tainha, vinho... Bancos para as pessoas sentarem. E ele nunca andou no Evolution. Evolution. O Swing Dance também estava em perfeito estado de conservação. Para quem gosta de rodar e rodar sem parar, o Swing Dance é uma ótima opção. Cá para nós, fazer inspeção no Play City é meio chato, né? Porque não tem nem o que eu falar mal. Aí fica sem graça, né? Realmente, o Play City estava muito bonitinho, muito doutorzinho de ver.
tinham esses carrinhos aí, esses Carrion Bags, todos muito bonitinhos também, muito bem conservados. E o que eu acho curioso em parque itinerante, seja em qualquer parque itinerante do mundo, galera, é tipo assim, tem um brinquedo infantil e do lado tem um trem fantasma com um bicho bizarro te fazendo careta. E na verdade as crianças estão nem aí pra isso, né? Curiosidade sobre o Dark Ride, por exemplo, é que os pais adorem com seus filhos. Mas olha só isso aí, essa cena é clássica. É sempre o pai saindo rindo e a criança traumatizada, apavorada do que viu lá dentro. E que na maioria das vezes nem é sempre nada demais, né? São aqueles bonecos que nos faz rir. Ele era mais assustador do lado de fora do que do lado de dentro, porque ainda tinha esse boneco aí sofrendo essas convulsões enquanto era enforcado. É uma cena meio pesada. É você, Satanás. Evolution. E por falar em Evolution, nós fomos no Crazy Dance. Mas, assim como Evolution, vamos deixar pro final, porque, na moral, foi o brinquedo que me fez passar mal. O que deu gosto de ver mesmo foram as atrações infantis. Lembram daquele outro parque que eu mostrei aqui no Mundo Surreal, que tava tudo enferrujado, inclusive as trincas? Isso não acontecia com Play City. Como eu disse agora há pouco, estava tudo muito bem cuidado. Não é porque é um brinquedo infantil que as paradas têm que estar tudo mal pintado ou mesmo enferrujado, não é verdade, galera? Eu fiz questão de filmar os brinquedos infantis do Play City porque eles estavam tão novinhos que eram brinquedos que poderiam estar muito bem dentro de shopping centers. Eu faço essa comparação é porque parque itinerante, ele é móvel, né? Não me diga! E logo o que é móvel é aquela coisa, monta, desmonta, monta, desmonta, as coisas sempre acabam arranhando e eu não sei o que paranauê o Play City arruma que os brinquedos do Play City não arranham, não. Deve tudo dentro de plástico bolha, só pode. E não tô exagerando, olha só esses bichinhos. Que bichinhos mais fofos, meu irmão. Mas será que eles têm autorização da Disney pra usar os personagens da Disney? Não sei, fala aí, Dumbo. Eu também não tenho autorização aqui pra usar e uso, né? Fazer o quê? O parque, ele tinha acabado de chegar em Rio das Ostras. Ainda era cedo, o horário da gravação foi por volta das 6 da tarde, mais ou menos por aí. E por isso o parque ainda estava um tanto quanto vazio, como vocês observaram o samba. Eu não sei se a galera da cidade estava sabendo que tinha parque lá, mesmo porque eu fiquei surpreso, porque até então tinha uma outra unidade do Play City em Cabo Frio. O Play City nessa temporada de início de 2020 se deslocou em 4 parques, daqui um dia tem 20 parques de Play City espalhado por aí. Nem que ele coloque 3 brinquedos em cada canto. Que merda, hein? Mas não adianta também você dividir o parque em 4 pedaços e faltar atrações radicais nas cidades onde o parque foi instalado. É verdade. Mas e o carrinho de batida? O que estava acontecendo com o bate-bate? Bem, as pessoas estavam batendo umas nas outras. Ha! Piadas, a gente vê por aqui. Galera, é aqui que o pessoal lá de Macaé faz autoescola, tá ligado? Pra tirar a carta de motorista. Falando sério agora, o carrinho de batida estava muito bacana. Como vocês podem observar, os faróis funcionando, tudo muito bem pintado, os bancos não estavam rasgados, enfim, não fazendo mais que sua obrigação, né? Parque bem conservado. E agora a gente vai pro Crazy Dance. Já o Crazy Dance é meio que um desafio pra mim, sabe por quê? Porque eu odeio brinquedo que gira. Eu não gosto brinquedo que fica flagelado. Eu acho que alguém vai passar mal. É, então pode botar até a música do papo. Vai passar mal! Bora lá pro Crazy Dance, vamos lá. Bora. Vai passar mal, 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 vai passar mal. Ai, papai! Chega! Eu tava levando em dia alterado, só podia dar de cabeça virada. Bora girar, galera! Bora de frente, descer! Bora! Oh, meu Deus do céu! Uma hora depois... Eita, caralho! Não xinguem, crianças! E nessa hora eu pensei, que alívio, acabou. Mas não acabou, não. Essa é a hora que ele ia girar ao contrário. E o meu sofrimento ainda estava longe de acabar. Uhul!
Duas horas depois... Nossa senhora, pra que eu fui andar nesse Crazy Dance? Meu Deus do céu. Pra quê? Chega, tio! E morreu. Diz aí, Faladão, o que, que você achou do Crazy Dance? Bom, na verdade, o Crazy Dance eu já andei duas vezes, então pra mim não é tão novidade. Ah. Porém, esse foi divertido porque eu tava do seu lado e eu tive que rir um pouquinho de você. Então foi ótimo. Você andou naquele Crazy Dance que sobe ou igual esse que tava aqui do PlayStation? Foi esse que a gente foi agora. Ah, igual esse aqui. Porque foi tem aquele aí que sobe. Eu acho que o que sobe, né, o que as cadeirinhas não, levantam... Aquele ali é pior. Aquele ali é pior. Porque as cadeirinhas levantam, não dá tanta náusea. Tem que gritar quando a moto passa. Mas é isso aí, galera. Preferia ter ido no telecombate ou no jatão. Chame esse brinquedo aí como você preferir. E é nessa que eu me despeço de vocês, é nessa que eu vou. Não esquece de compartilhar o vídeo com os seus amigos. E o principal, ative o seu sininho. Sem sininho ativado, sem notificações, aqui do seu Mundão Surreal. Eu sou o Pedro Monsu, muito obrigado pela sua companhia comigo até o final desse vídeo. E sexta-feira tem mais. Aonde você vai ver a filmagem mais bizarra dentro de um Evolution que você já viu na sua vida. Será que meu amigo sobreviveu ao Evolution? E será que deu tempo da gente sair desse parque e ainda ir pro outro parque em outra cidade? É depois de amanhã, aqui no Mundo Surreal. Tchau e... tchau, tchau. Cheguei, e adivinha onde eu tô? Eu estou numa cidade chamada Barra de São Pedro da Aldeia. Aldeia de São Pedro. Alguma coisa do tipo vai estar aparecendo aqui na sua tela. E tô muito feliz porque eu vou acompanhar dois parques de diversões que vão estar aqui em dezembro e janeiro, em Cabo Frio e região. E vai ser muito divertido. E galera, olha a minha casa, que bacana! Now the world don't move to the beat of just one drum. Evolution.